ও আজ বা গুলি বেড়ান আলি boa caralho vai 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 boa que boa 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 homem boa time Boa, olá. Boa, boa. Vamos lá. Mantenha a pegada aí. Defesa. Boa. Boa, boa. Como faz o shield? Opa, ele já pegou. Vou ver. Bateu pro gol. Ai. Boa, boa. Boa, caralho! Vamos, porra! Tem depois reunião, mano, jogo do Guido. Os caras subiram todo mundo só os meio de campo. Boa, corre, pai, corre, pai! Aí, pô, tá, ele não tá impedindo. Boa, boa, time! Eliminemos os caras, gurizada! Papo, papo, papo! Caralho! Porra! Eita caralho!